E aí, galera, beleza? Sejam todos bem-vindos ao canal Informaticom. Sou Ederson William e no vídeo de hoje eu trago para vocês mais uma super dica do sistema Windows 10 20H2. A dica é sobre como você configurar ou alterar uma senha aí no seu sistema. Existe uma função aqui nativa bem simples e rápida que você consegue para alterar aqui a senha. Você vai clicar aqui ó, na bandeira do Windows, na parte inferior esquerda. Vem no item configurações. Essa engrenagem nessa opção você vem agora em contas. Ao clicar em contas, nas opções que aparecem aqui do lado esquerdo, você vem em opções de entrada e nela você vai ter aqui a opção: ó, entrar com a senha da sua conta. Você clica em cima dessa opção. Depois você vem aqui no, no, no botão que habilitou chamado Alterar. E aqui tem uma informação importante: se você nunca configurou a senha. Ele vai ter aqui em branco, então você vai clicar em avançar porque ele não tem senha alguma. No meu caso, eu tenho uma senha. E aí, quando eu começo a digitar, ele aparece ali uma opção que eu posso ver a senha. Essa senha, que é uma senha de teste que eu criei, Ela é uma senha chamada senha 789. Então, eu coloco a senha atual aqui, clique em avançar. Aí, você vai ver uma tela como essa que está aparecendo. Ó. Nova senha e confirmar a senha. Então... Vamos colocar aqui uma senha chamada senha 2020. Então, senha 2020, tudo minúsculo, senha. Olha aí como está. E vamos repetir a senha. Senha 2020. Vamos ver aqui como que tá. Ó. Senha 2020. Beleza. Vamos ver aqui agora, colocar aqui, ó. Senha, ano. Só uma dica de senha. senha ano eu já sei aqui que é uma dica que remete para mim qual foi a senha que eu configurei. Vou clicar em avançar. Ele diz na próxima vez que entrar use a nossa use a sua nova senha. Clique em concluir. E ele está alterando a senha. Se você colocou tudo certinho, ele deu ali que confirmou. E aqui está perfeitamente. A senha foi alterada. A senha foi alterada para essa senha que nós acabamos de escolher. Então é um passo super simples que você consegue fazer aí no seu sistema Windows 10. Beleza? Bom, pessoal, a dica do vídeo de hoje era essa. Se você gostou, estica o dedo no like, compartilhe com os seus amigos. Se inscreva aqui no canal se você ainda não for inscrito. Até a próxima! Man.